Tira a nossa foto lá embaixo. Ai, que lindo. Uau. Ai, que lindo. Aqui que é bonito. Pula lá, moçada. Pula lá. Olha que da hora. Gente, que lugar maravilhoso. É. Aqui é bonito. E é o rio Piracuama. Ah, esse que é o Piracuama. É, esse aqui veio da cachoeira da Zona. Dá pra caramba ontem à noite, mas não tá assim. É. Tem bastante cachoeira por aqui, né? É.